tarde, rapaziada. Quem fala aqui é o Marcha Games. Ó, vou ensinar vocês a colocar DD roxo, ó. Você vem aqui na última opção da Chaos, ó. Ó, coloca o item 380, só serve no 380, hein? Uma Guardian, Gel of Guardian e uma Gel of Harmonia. 70%, vamos lá. Já tá com a DD roxo, vocês viram? É isso mesmo, rapaziada. Curte, comente, compartilhe. Se inscreva no canal. Tamo junto, fica com Deus. Fé, Deus em primeiro lugar. Fui!